Muita gente está me perguntando como faz para jogar o Escape from Tarkov. E a resposta é muito simples. Vai aparecer aqui no cantinho assim, ó, um botãozinho. Clica nele que você vai ver como você pode fazer para jogar o Escape from Tarkov no seu computador, tá bom? Bora pro vídeo. Todos vocês aí. Ah, mano, eu coloquei de dia agora, né? Tá, beleza, tá de dia. Beleza, mano, a gente tem 40 minutos para ir para caça, mano. Sem migué, sem meio termo. Partiu. Porque, tipo, eu tenho muito item, mas eu não vou vender esses itens, né? Ah, mano, ó, não, agora vocês estão trolando. Vocês viram que eu coloquei de manhã? Por que que tá tão escuro essa bagaça? Que zoado, tio. Tipo, eu coloquei de manhã lá, eu escolhi 11 horas da manhã e ele tá colocando o mapa à noite, ó, céu estrelado. Eu sei que na Rússia as coisas são bem diferentes, assim, mas não é tão diferente também. 11 horas da manhã ainda é 11 horas da manhã, porra. Hoje eu vou botar The Trolls. Munição, tem tudo que eu preciso, vambora, vai. Sem medo de ser feliz. É bom lutear, que eu acabei, por exemplo, de pegar um refrizinho. Eu não me liguei que eu esqueci de trazer bebida, já que eu quero ficar os 40 minutos aqui no mapa, matando. Fazendo hunt, eu vou ficar com sede e com fome. Tô full perdido no mapa, mas dane-se, depois eu me acho. Confesso que estou puto só porque tá de noite, velho. Coloquei que era pra estar de manhã no bagulho. Pasta de dente. Ui, alicate é bom, mano. Depois eu vou precisar trocar esse alicatinho aí. Eu não lembro se é o cabo amarelo ou o outro, mas tudo bem. Vamos lutear, porque é assim. Robôs! Robôs! E comidinha, beleza. E fita adesiva. Quanto mais loot eu tiver, mais Skev vai aparecer pra me pegar, talvez. Creio eu, se pá. Vambora. Tamo full lutinho, tamo aí como? Com a raba cheia de equipamento? Vamos dar um rolê por essa noite triste que era pra ser de manhã. Opa. O pau tá comendo por aqui. Pior que é aquilo, se eu não souber onde eu tô... Trilho tem, fábrica grande. Ah, eu acho que eu sei onde eu tô. Talvez eu esteja ali na 13. Ah, tá, eu lembro mais ou menos onde eu tô. Não tenho certeza não. Vamos continuar? Era aqui que eu vim? Talvez, né? Ah, eu acho que a saída é por aqui. É por esse lado aqui, eu vou pra frente, verdade. Quer ver, ó? Ah, não, aqui tem grade, ó. Acho que eu não vou nem conseguir passar. Ah, não, consegui, beleza. É isso mesmo, aqui eu vou sair na rua principal. Mais ou menos por... Não, não é aqui. Ué... Ah, mano, eu voltei nos carros? Sério? Que imbecil.
Pô, tô full perdido até de noite. Que raiva que eu tenho quando esse jogo faz isso comigo. Pior é que eu coloquei de manhã. Tá ruim pra ver, clã? Ou tá suave? Tá dando pra enxergar de boa. Queria muito me localizar, mano. Opa, cara, é player, hein? Não é não, tá parado, é NPC. A lanterna. Tem um cara de lanterna e tem aquele ali de vacilando ali. Ó, tem três caras, é isso? Caralho, tá foda aqui, velho. Pô, aqui vai comer, velho. Quatro caras, mano. Lascou em mim. Corre, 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 carai. Me ferrei, me ferrei, me ferrei. Machuquei muito. Tô muito machucado. Caraca, velho, eu machuquei muito a perna, mano. Mano, mano, lascou. Lascou, velho, lascou, vou morrer. Ah, velho. Não é possível, velho. Eles impossibilitaram minha perna, sério mesmo? Eu não consigo curar a perna mais. Ai, ai. Ai, ai.
cara tá gritando, mas eu não tô vendo ele, velho. Aquele ali da lanterna, será que eu matei? Tinha um no meio do mato, né, também. Eu acho que tem um só, mano. Deixa eu ver o que mais eu posso achar nesse cara aqui, mano. Talvez ele tenha alguma coisa pra estancar o meu... Pra arrumar minha perna, velho. Pô, a pior parte tá sendo a perna, mano. Beleza, um cartucho cheio. Pior que é aquilo, eu tenho que andar com muito cuidado porque eu não consigo correr, velho, por causa da perna zoada. Então eu tô tentando me movimentar de cover por cover, tá ligado? Filho da puta tá gritando, velho, mas cadê ele? Ah, fodeu. Ai. Ai, carai. Ainda não achei, velho. Vi agora ele passando. Eu vi uma sombra. Eu não sei se foi ele ou se foi impressão minha. Preciso de cura, velho. Preciso de cura urgente. Machucaram bem, bem, mas deu pra segurar. Só que eu acho que ainda falta um, velho. Tinha um no meio do mato ali. Eu não sei se ele se movimentou a ponto de... Que é a saída de Skev. Então eu sei que tem uma saída minha por perto aqui. Eu não sei exatamente onde eu tô, mas eu tô ligado aqui por aqui. Ah, eu tô na velha estação de gás. Só que eu acho que não tenho essa saída pra mim. Não, não tenho. Quem mais? Eu matei um cara aqui atrás, não matei? Ah, tá ali, ó. Eu precisava muito achar uma tala, velho. Pessoa da lanterninha, né? Beleza, tá tudo certo aqui. Eu consigo usar isso aqui? Não. Tô usando a máscara na... Essa máscara aqui, se não me engano, ela dá um pouquinho de proteção na cara também. Eu não tenho muita certeza. O luxo do cara da lanterna. Alguém me lembrou ali. É, o foda é só que eu não tenho a... Tem uma parada que eu precisava aqui, que é a tala, né? A tala consegue recuperar minha perna, porque o tiro foi tão bolado em mim que eu...
Ó, até consegui com o IFEC dar uma curadinha. O meu problema é aquela perna ali, ó. Tá muito estragada. Acabou tudo desse cara? Acabou, não tem nada, né? Não vou levar a 12 dele, que eu tô de assalto. Esse é o cara da lanterna, tinha um cara no meio do mato ali. O que eu vou fazer? Eu vou aqui nesse cantinho, eu vou dropar o meu capacete, porque caso eu morra, pelo menos o meu capacete tá assegurado. Alguém consegue vir aqui buscar ele, certo? Eu matei o cara dali, eu acho que tem uma caixa pra lootear por ali, eu vou lootear ela na esperança de ter uma tálama. E depois eu preciso achar minha saída. Eu tô na velha estação de gasolina, é isso mesmo, onde eu tô. E aí agora eu tenho que procurar qual que é a saída mais perto. Deixa eu abrir o mapa aqui na outra tela. E eu vou procurar como que eu saio desse lugar. Opções de saída eu tenho. Pera aí. Opa, pra que arma que é isso aqui? Tem que guardar, nem sei, mas vou guardar. Guarda as balinhas. Beleza. Porra, aí eu fiquei feliz, hein, mano. Pra que arma que é isso aqui? Ah, mano, pra Vapor. E eu tô com ela equipada. Ah, garoto. Ah, mas não pode ser na mão, né? Putz, será que eu consigo? Pera aí. Eu acho que eu vou precisar esvaziar toda uma parte do inventário. Ah, não cabe. Ah, que merda, mano. Tentei. Vai ter que ser só quando eu sair do mapa mesmo. Eu achei mira pra cá, mano. Ah, vamos guardar todo o resto das parafernália aqui. Beleza. Ok. Ok, beleza. Tá suave, tá suave, tá suave. Deixa eu colocar esse FK aqui no 4. Tá, opções pra saída. Eu posso sair pelo dormitórios, crossroads, trailer park, rough roadblock ou smuggler. Eu tô na saída 9. Smuggler boat, é no 20. Tá impossível de sair pelo smuggler boat. Então vamos pro outro. Puta, eu tô olhando isso aqui no aberto, né? Tudo bem. Ruaf roadblock, vamos ver o Ruaf. Qual que é esse Ruaf Roadblock? Tá, não aparece. Nem sei que porra é essa de Ruaf Roadblock. Trailer Park. Vamos ver o Trailer Park. Trailer. Trailer Park é no 2. Eu não consigo chegar, muito longe. Sobrou o quê? Crossroads. Muito longe, não consigo. Dormitórios. Acho que o dormitório é mais perto. Mas o dormitório é aquele lá que eu preciso da chave do carro. Então, mano, eu vou ter que ir pro número 2 mesmo. É o mais viável. Não, mas é lá do outro lado do mapa, mano. Então eu vou ter que daqui ir pro norte. Vai ter uns galpões. É por ali. Mano, eu tenho 30 minutos pra atravessar o mapa inteiro, velho. Ele fica na outra ponta. Aí eu vou ter que chegar, passar pelo posto velho. Beleza, aqui estão as fábricas. Eu passo reto. Como é que eu vou sair daqui só agora? Vamos ver se eu consigo. Cadê? Deixa eu ver. Eu tô no posto velho mesmo, né? É pra outra direção. Aqui tá o cobertinho, é pra lá. É da onde eu vim mesmo. É isso mesmo. Beleza. Tinha luxo nessa van, eu nem vi, velho. Tava tão entretido ali na trocação. O foda é aquilo, ter que ir embora com a perna quebrada, eu vou ter que mancar pelo mapa inteiro, né? E não ter opção de correr, então assim. Trem tombado, beleza, já me achei no mapa já. Agora eu posso avançar nessa direção, meio que pela esquerdinha por ali. Ou posso ir reto por aqui, não, reto por aqui, caguei. Aqui a gente é corajoso pra cacete, velho. É, mano, estamos em Tarkov com a perna quebrada, longe.
longe demais da saída, jovens. Muito longe. Ah, do outro lado da rua tem uma estaçãozinha médica, hein? Então isso é interessante, ó. Porque saindo por aqui, deixa eu ver se eu tenho como sair. Ah, mas esse portão deve estar trancado. Saindo, eu tenho uma estação médica. Aqui naquele posto ali, ó. É aquele posto ali, ó. Se eu conseguir chegar naquele posto... Às vezes eu acho uma curinha. Aqui, em teoria, tá trancado. Vamos conferir. Se estiver aberto, vai agilizar meu caminho. Tá aberto, ó. Dá pra sair por aqui, spy, hein? Boa, mano. Tá aberto. Nice. Até pra ver se aqui tem alguma coisinha. Vai que eu acho a tala que eu tô precisando, né? Porque assim, minha saída tá lá do outro lado do mapa. Ah, Padiv, mas você não ia só fazer hunt? Então, eu vou, mas eu já matei bastante gente, lutei bastante coisa, e se eu sair vai multiplicar o meu XP. Então vale a pena eu me esforçar um pouquinho mais. Ali, ó, ali é a ambulância, ó. Boa, garota, é isso que a gente precisa, chegar na ambulância. E olha aqui o que eu achei. O Drizzy tá precisando de um desse. O Drizzy precisa disso. Beleza, é o que tem pra hoje. Esse saléu, deixa eu ver essa parada aqui, se ele me cura. Que aí se me curar, caguei. Remove blood loss. Tá, eu acho que isso aqui não resolve o meu problema. Vamos ver. Não. Eu vou guardar, porque o Drizzy precisa dessa bagaça. Ele tá numa missão... Eu acho que vocês viram, eu completei em live ontem, não completei? Acho que eu completei em live ontem essa missão. E o Drizzy tá fazendo ela, só que o Drizzy precisa de 5 desse aí. Eu precisava de um só. Eu vou pegar pra ele. Tem que atravessar aqui o caminhozinho do trem e ir andando, velho. A parada é a seguinte, no meu atual estado físico, andar pelo mato é maluquice. Não tem muita opção, não. Vou meter o louco. A gente vai andar... Até a saída. Que é lá do outro lado, velho. Caguei, eu vou mandar essa aí mesmo. É a saída 2 ali, a saída 2 no canto do mapa, que é a Trailer Park, não é isso? Isso mesmo, a Trailer Park. É lá do outro lado do mapa. Painkillers aí, já pode ser interessante. Talvez dê pra dar uma segurada na dor. Vamos testar. Ah, garoto, boa. Viva os analgésicos. Ai, tá, eu não posso correr muito ainda. Porque me machuca. Boa, velho, boa. Painkillers alivia a dor da perna machucada. Tomar cuidado com esse arame, porque do jeito que minha perna tá, se eu passar por ele, minha perna vai ficar. Puxa, dei sorte, hein, mano. Achar uns painkillers assim no porta-mala de um carro, velho. Até olhar os outros aqui, porque o carrinho ali tava... Foi só a benção. É engraçado porque quando você usa o painkiller, a visão dele muda também, né? Então, tipo assim, realmente é como se o analgésico... Obviamente que é um analgésico fortíssimo, né? Quase uma morfina essa parada. Ele mexe até com a visão, ó. Vocês veem que a resolução da câmera mudou, né? Isso é muito da hora, velho. Não morre, beleza. O cara tá sem colete, sem nada e não morre. Esse eu queria mesmo, munição. Tem
mais um iFAQ, eu vou... Ah, não consigo mesclar eles, que merda. Tá. Vamos fazer o seguinte, eu preciso muito organizar minha munição, velho. Eu tô com, tipo, a metade das balas nesse cartucho. Então vamos tirar ele. E vamos começar a arrumar isso aqui. Tira a munição dele. E descarta esse. Descarta esse. Beleza, esse aqui, por exemplo, deixa eu dar unload ammo. Por que que eu tô fazendo? Eu tô tirando as balas de dentro dos pentes, tá? Pra garantir que eu tenho só pente cheio de munição. Pode que é um processo meio lento mesmo. Esse aqui, por exemplo, eu já vou colocar. Beleza. Sete, oito, nove, dez. Beleza, tem mais um aqui. Então eu tenho três prints garantidos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza. Então, tamo tranquilo, mano. A gente tem aí pelo menos quatro e mais um na arma. Então tá suave, dá pra avançar. Consegui instalar, olha que beleza. Ah, só que eu instalei na arma errada. Ah tá, peraí, unload essa aqui também. Aí, beleza, tirei. Aí tira a munição dela. Tá, aí coloca aqui nessa. E completa o cartucho. Beleza, descarta essa munição solta. Vamos deixar essa arma aqui carregada. Ah, garoto, olha aí, ó. Ah, boa, mano. Nice. Beleza. Espero que o efeito analgésico dure um tempinho ainda, porque eu enrolei pra cacete aqui. Como é que eu tô? Tô com um pouco de sede, mas eu tenho coisa pra beber. Acabei de ver que esse cara aqui também, pelo jeito, tinha um suquinho. Vamos dar uma buchada nele. Eu tenho, né? Eu tenho um energy drink ali pra beber. Tem ração. Então pode comer a ração já. Resolva a fome. Balinha. Vamos beber o energy drink. O energy drink não matou minha... Ah, não, matou. Foi pra 34 a sede. Com sorte, talvez eu ache um suquinho por aqui. Munição pra aquela escopetinha. Nossa, o Drizzy adora arma que usa essa munição aqui. Tá, esse suco tá vazio, beleza. Dá pra... Ai, passou o painkillers. Ai, que vacilo. Eu já tinha imaginado que isso fosse rolar, né? Demole. Vambora. Qual que é essa parada aqui? Eu tenho os quatro ônibus. Beleza, parei na parada de ônibus. Mano, o barco do smuggler tá ali. O barco do... Tem um barco do traficante, barco do contrabandista. Ali pro... Quando eu chegar no rio, no lugar de eu virar, eu vou subir o rio. Talvez seja uma boa. Putz, mano, eu só dei mole com... Ai, caralho. No lugar de aproveitar os analgésicos pra correr, né? Eu fiquei arrumando as armas ali. Esse jogo é dos mesmos desenvolvedores de DayZ? Não, William. Inclusive, não tem nada a ver, que eu saiba. Battle State, se não me engano, ela é russa. Ah, boa, pelo menos isso. Suquinho, pelo menos. A gente segura um pouquinho mais a sede. Tá nice. Deixa eu andar pelo mato. Eu tenho dinheiro, não tenho? O contrabandista, em teoria, vai me cobrar dinheiro. Eu não tinha uns rubles? Eu tenho uns rubles. Eu vou levar esses rubles na mão. Às vezes o contrabandista me tira daqui por dinheiro, velho. Eu não sei se isso funciona mesmo, mas eu vou tentar. Patife, sua voz tá meio ruim. Desculpa, aquele ele tá falando meio baixo. Só porque o jogo vai deixando a gente tão imersivo nele. Ele é tão imersivo, né? A gente fica se sentindo tão dentro dele que a gente esquece de falar alto. Desculpa mesmo. Vou caprichar um pouquinho mais aqui.
E a minha voz tá falhando, talvez por causa do tempo frio. Mano, quem tem aí problema de amígdala, tá ligado? Tempo frio e seco, meu parceiro, é o fim da vida, né? E eu tô nessa fase, então, tipo, às vezes eu acabo forçando muita voz, às vezes eu dou mole e tal. Teoria, ali a saída 19, ali é dos Skevs. Qual que é a 19? A Sniper Roadblock. Eu tô passando agora pela 19. Aqui deve ter Skev, eu tenho que ficar ligeiro. Eu quero ir pelo rio mesmo. Puta, mano, daria de tudo pra achar mais um painkiller, velho. Ai. Eu devia ter atirado, mas tá muito longe, velho. Este é o Patife. Patife está com o cu na mão. O problema é só que eu não sei se ele era um Skev, se era um player. Teria minha rota de fuga é aqui, ó. Aqui tá, aqui é a saída do barco. O barco do contrabandista. Deixa eu dar um zoom. Talvez já por trás da pedra, vamos ver. É isso, mano, isso é a única coisa que eu não entendo nesse jogo. Tipo assim, ele tá falando que é aqui a saída. Ele tá me falando que eu posso pegar ela, mas não tem. Será que é esse barquinho aqui? Tem um barquinho, né? Pode ser. Não é um barco, isso aqui é um latão de lixo, velho. Eu juro pra vocês que isso pra mim é o maior mistério desse jogo, mano. Quando ele me fala, tipo assim, ah, a fuga é ali, não sei o quê. Mas não tem fuga, tá ligado? Preciso terminar de descer o rio. Vamos lá no trailer park. Pelo menos no trailer park eu sei que funciona. Não dá pra entender, tá ligado? Essa é, mano... Eu preciso muito entender isso aqui depois, mano. Porque não... Não entra na minha cabeça, tio. Tá até aqui perto já, não preciso nem me preocupar tanto, mas...
munição do caralho, mano. Acho que se eu levar um tiro agora, eu vou dar um berro, mano. Eu tenho saída pela Crossroads? Eu não lembro. Crossroads. Crossroads tá mais perto do que aquele ali. É só eu seguir a ruazinha aqui. Tem que passar pelos trem quebrado. É no final dessa rua aqui. Ai, meu peru. Mano, não passa um laser pelo meu rabicó agora. Isso que eu queria só matar, eu não queria me preocupar com loot. Mas a gente não quer morrer, né, velho? Quanto tempo? Eu tenho 12 minutos pra chegar até o final da rua. Devagar e sempre, mano. Perninha quebrada. Tem um cara que parece morto ali. Dois caras? Aquilo ali também é um cadáver? É, tem dois cadáveres aqui. Ou não, aquilo ali é uma roda. E aquilo ali é uma caixa. Beleza. Você vê que a gente tá tão maluco no jogo que a gente começa a ver presunto onde a gente não tem, né, velho? Pra mim, essa roda era um cara morto. E aquela pedra era um cara morto. Ali é a saída. Quer dizer, eu tenho duas. Tenho essa, na pior das hipóteses, eu vou ter que seguir aqui o caminho, mas acho que vai dar tempo também. É aqui, né? É aqui. Boa, garoto! Tá lá, moleque. Mais uma vitorinha. Porra, vambora.